A iurda em Angola sofreu ataques provocados por ex-pastores que foram expulsos por má conduta e até crimes. Os mesmos invadiram templos, agrediram missionários, expulsando-os das suas próprias casas, criaram várias mentiras e calúnias contra a instituição. No dia 14 de agosto de 2020, vários templos da Universal em Angola foram encerrados pela PGR. Durante o encerramento dos templos, a PGR afirmou que há um processo crime a decorrer, ao que originou o encerramento dos templos. E com este encerramento, o Instituto INAR seria o fiel depositário dos templos da iurda. Já se faz quase 2 anos em que os templos da Universal foram lacrados e encerrados pela Procuradoria-Geral da República. E até o momento, sem uma justificação clara. A Constituição da República de Angola defende no seu artigo 10 e 41 a República de Angola é um Estado laico, havendo separação entre o Estado e as igrejas, nos termos da lei. A liberdade de consciência, de crença religiosa e de culto é inviolável. A Constituição da República destaca Angola como um Estado democrático e de direito. Sendo assim, os cidadãos que nele residem devem ter todos os mesmos tratamento. Por que os direitos dos mais de 500 mil angolanos estão a ser violados?